Primeiramente, eu gostaria de cumprimentar todos os participantes das Jornadas Internacionais de Etnografia de Leiria, que está sendo realizada pela Câmara Municipal de Leiria, né, na pessoa do nosso amigo Adélio Amaro. E como vocês já podem ter visto, nós vamos falar aqui de instrumentos musicais da tradição do Sudeste do Brasil, tá bom? São instrumentos usados no nosso folclore. Eu sou um artesão. Construo rabecas e violas caipiras e vários outros instrumentos, tá bom? Bom, antes de mais nada, vamos conhecer a rabeca, não é? É o seguinte, essa é uma rabeca típica, uma rabeca padrão, tá? Daqui da nossa região, da minha região aqui do sudeste do Brasil, né? É o seguinte, ela é uma peça só escavada, ela não tem fundo, lateral e tampo e braço. Ela é uma peça só escavada, o fundo e a lateral é uma coisa só e o braço é uma coisa só, o cravelhal também é uma peça só. A segunda peça de madeira é o tampo, tá? Esse é o jeito mais antigo de se fazer instrumento musical, alguns instrumentos são feitos dessa maneira. Há rabecas que são feitas com lateral, fundo e tampo tudo separado. E o braço é colado também depois, né, dela pronta. É outra maneira de fazer rabeca, tá? Tem várias maneiras de fazer. Essa é a maneira mais tradicional que nós temos aqui em São Paulo e na região sudeste, que é o pessoal do litoral, da beira-mar, que faz dessa maneira aqui. E aqui no Planalto, né, na cultura caipira, nós temos a rabeca feita dessa maneira, tá bom? E é o seguinte, ela não está afinada no diapasão, ela está afinada a olho, né? De ouvido assim, afinei na hora agora aqui. Eu vou mostrar para vocês como soa a rabeca. Esses pássaros aqui, mais ou menos é uma assinatura minha, tá? É um jeito de eu assinar. Eu não assino meus instrumentos. A assinatura é um jeito de fazer o buraco, essa folhinha de café. Isso é uma assinatura, mais ou menos. Os rabequeiros antigos não assinavam. Eles faziam um detalhe na rabeca para identificar. Eu vou mostrar o som dessa rabeca, mais ou menos, como é tradicional. Thank you.
Nós temos rabecas em várias regiões do Brasil, né? Nós temos rabeca no norte, no nordeste, temos rabeca aqui no sudeste, temos rabeca em Minas Gerais, em várias províncias, em vários estados do Brasil. E cada lugar que ela é feita, cada lugar ela é construída de uma maneira diferente, tá bom? E ela faz parte da cultura tradicional, da cultura espontânea. Ela só veio para os palcos e para o show business há muito pouco tempo. Ela sempre foi tocada nos terreiros, nas procissões, tá bom? Eu não sou pesquisador acadêmico, porém eu viajo muito pela América do Sul pesquisando rabecas, porque todos os países vizinhos do Brasil aqui têm rabecas. E aqui no Brasil, as referências mais antigas que nós temos são das missões jesuíticas, tá? E dos índios guaranis, que foram exímios artesãos e aprenderam a fazer rabeca, pelo menos aqui em São Paulo, foram os primeiros fazedores de rabeca, foram os índios guaranis. A rabeca faz parte da cultura guarani até hoje. Na nossa era contemporânea, eles ainda tocam a rabeca como uma coisa tradicional. A rabeca pode ser feita de vários materiais e de várias maneiras. Eu vou mostrar para vocês vários tipos de rabeca aqui, tá bom? E é o seguinte, eu faço rabeca aqui na capital de São Paulo e ainda tem muito folclore, ainda tem muita gente que trabalha com a música tradicional e que utiliza rabeca e viola, tá bom? Provavelmente ela deve ter vindo nas navegações do povo ibérico, né? E provavelmente dos árabes deve ter ido para a Europa nas guerras, no comércio, na dominação moura. Provavelmente o que se diz é que ela veio dos árabes para a Europa e da Europa para as Américas, tá bom? Aqui nas Américas nós temos coisas muito interessantes sobre a rabeca, tá? E eu vou tentar mostrar para vocês um curto espaço de tempo. Agora eu vou mostrar para vocês uma rabeca feita com uma cabaça. Uma calabaça, uma cabaça, uma abóbora dura, né? Tá bom? O casco dela, a gente coloca um tampo e faz uma rabeca. O som dela é isso aqui, ó. Agora eu vou mostrar para vocês uma latinha de manteiga pequena com um pedaço de bambu que também se faz uma rabeca de duas cordas, tá bom? Ela é bem aguda, bem alta. Dá para ver nitidamente que é um instrumento rústico, mas a rabeca, as rabecas aqui no Brasil, elas sofreram pouca modificação desde a época da nossa colonização. Até hoje elas continuam sendo feitas de uma maneira artesanal. Não existe rabeca para vender em lojas, tá? Não existe fabricante que faz para loja, não existe. Não existe um método para se tocar rabeca, cada um aprende de uma maneira. Ela é o único, o último instrumento de cordas livre que nós temos. Cada região do Brasil faz de uma maneira, com uma matéria-prima diferente e com um número de cordas diferente. Tem rabecas de 3, de 4, de 5 cordas, de 6. Bom, agora eu vou tentar mostrar para vocês de uma maneira didática a minha teoria sobre a linha do tempo da rabeca. Tá bom? Isso aqui é uma caixa que eu pintei para mostrar para as crianças, né? Que é o seguinte, na Ásia e no que nós chamamos hoje de Oriente Médio, já existiam instrumentos de arco pequenos,
tá? Esses instrumentos foram conhecidos na Europa na época em que os mouros estiveram na Europa. Durante a Idade Média, vários países da Europa ainda tocam até hoje as suas rabecas medievais. Quando terminou a Idade Média, a sociedade mudou, o mundo começou a mudar, os instrumentos musicais começaram a mudar também, porque as pessoas começaram a conviver nas grandes cidades, tá bom? Isso mais ou menos é a Renascença e tal. E depois disso veio as navegações, tá? Pessoal, depois das navegações, veio as Américas. A América Espanhola, tá bom? E a América Portuguesa. E a rabeca, como nós usamos ela hoje no Brasil, tá? E essa caixa, na verdade, isso aqui é um estojo de arcos de rabeca. Para mostrar para vocês a diversidade da rabeca, cada região que se faz aqui no Brasil, se faz o arco de uma maneira. Esse arco é de linha de pescar, feito pelos pescadores da beira da praia. Esse arco é de rabo de cavalo branco, rabo de cavalo preto, cipó, uma fibra vegetal, sisal, que nós desmanchamos e fazemos arco, e o último, cabelo de mulher, cabelo feminino. Também dá para fazer um bom arco. E nós conseguimos tocar rabeca com esses arcos aqui. Então você pode ver que a rabeca é um instrumento muito versátil, tem uma cultura muito antiga e ainda está muito vivo na nossa cultura aqui no Brasil.